cara que merece é ele. Ele é foda. Fala, Nação Azul, aqui é o Gustavo Aleixo, eu sou fotógrafo do Cruzeiro e hoje a gente vai fazer uma surpresa pro Rafael Sobis, tá? Ele se despediu no jogo contra o Brusque, eu fiz o registro daquela despedida e no dia seguinte, quando eu postei as fotos nas redes sociais, um torcedor, o Cairo, se ofereceu para poder fazer um quadro pro Rafa Sobis. E é hoje que ele vai entregar esse quadro e o Sobis não tá sabendo de nada, confere aí. Quero aproveitar minha família, eu quero curtir meus meninos que já estão crescendo. Para minha esposa, aproveitar meus pais, aproveitar as pessoas queridas. Quem é esse cara aí? Aí você me quebra. Aqui, o Claudinho não tocou em mim, ó. Tava muito alto pra ele. Essa foto é tua? As duas. Lembrança boa, né, sabe? Ninguém entendia, mas depois vocês vão fazer um monte de coisa nova, né? Amanhã, o que que vai ter de foto amanhã? Ué, só esperar. E aí, velho, bem? Mas... que é isso? Ele que foi o que colocou as fotos no quadro mesmo. O cara aqui, o torcedor. Pô, obrigado, velho. Puta que pariu. Curtiu? Que isso, caramba. Pesado. Pesado. Tá, isso aqui é meu? É, ué. É presente. Ah, agora você entendeu, pô? Não se fudei, então. Tá aqui. Mas se os caras não falar que é meu, eu não vou pegar. Tá, vocês presente guardem em algum lugar pra mim, por favor? Uhum. Tá, vem aqui então. Foi tu que fez, vem cá, por favor. Vem tu aqui também, meu.